comigo, amém? Amém. Essa de Deus é uma glória nesse lugar. Se você acredita nisso, levanta a tua mão e confere de novo e faz barulho. Glória a Deus, porque a minha Bíblia vai dizer, é prova confirmada, aonde tiver uma ou duas ou três pessoas reunidas no nome do Senhor, o Senhor se faz presente. E nessa noite não é diferente, a presença de Deus é uma glória nesse lugar. Levanta a sua mão pro alto e faz mais um barulho. Chegou ao pé dele, devendo comover-se de íntima compaixão, e aproximando-se, amputou-lhe as feridas, deitando-lhe azeite e vinho. Então, pondo sobre a sua cavalgadura, levou para uma estalagem e cuidou dele. Aleluia. Meus queridos irmãos, aqui nós vemos uma parábola contada pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus começa a contar uma parábola para o servo doutor da lei. A história vai nos dizer que certo homem, ele saindo de Jerusalém para Jericó, a Bíblia não fala o nome desse homem, a Bíblia não fala o nome desse rapaz. Esse servo, esse homem, ele saindo de Jerusalém, e na Escritura, Jerusalém é lugar de adorar a Deus. Jerusalém é lugar onde a presença de Deus estava. Mas Jericó é lugar que onde a presença de Deus não estava. Jericó é lugar tremoroso. A Bíblia vai dizer agora que esse homem, ele vai para Jericó, mas no meio do caminho ele é surpreendido. A história vai dizer que no meio do caminho vem um salteador, toma o seu dinheiro e dá uma surra nele, deixa ele jogado no chão, na beira da morte. Mas a história também vai dizer que, saindo de Jerusalém, saindo da presença de Deus, vem um sacerdote, ele passa do lado desse homem que está caindo, que está ali à beira da morte, precisando de uma ajuda. A história vai dizer que esse sacerdote, ele passa de lado, não dá uma assistência. A história também vai dizer que vem dando os levitas da casa.
de glória. Enche-me